Svenici? Садитесь, Юлия Васильевна. Давайте посчитаемся. Deve estar precisando de dinheiro. Nossas coisas já têm se estragado em tantas ocasiões. Depois, devido a uma distração da senhora, a coalha subiu numa árvore e rasgou o paletózinho. São menos 10 rublos. Gornetia, toje pa vashe moni das motro, ukrala u vari batink. Dalzni za sian smatriet. No dia 10 de janeiro, a senhora levou de mim mais 10 rublos. Eu não levei. Mas eu tenho anotado. Sobram 11. Aqui está seu dinheiro. Queira receber. Minha cara, 3, 3, 3, 1 e 1. Queira receber. Você achou, Jamerci? Se atingue. No vídeo a Jeva Zababral, tchorto, vas mi agrábio. No vídeo o cralo vas, zastou já merci. Strugir mistar. Nevovsi nidavali. Nidravali. Compreende-se. Eu caçoei da senhora. Dei-lhe uma lição cruel. Eu vou lhe pagar os 80 rublos. Por que não protesta? Por que não fala nada? Pensa que nesse mundo pode-se não ser audacioso. Razve mojna bita koi razmazni. Pensa que pode ser tão pamonha. Lirko na etas viet bitsilnum.